Vamos pensar em qual fração dessa grade está sombreada de rosa. A primeira que devemos considerar é: a gente tem quantas secções? Essa é uma grade de 1, 2, 3, 4, 5 por 1, 2, 3. São 15 secções. Outro jeito seria contando: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Temos então 15 secções iguais aqui. Quantas dessas secções iguais estão realmente sombreadas de rosa? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. São 6 sobre 15 sombreadas. Mas quero simplificar ainda mais. Tenho a impressão de que algumas frações equivalentes representem exatamente o mesmo que 6 sobre 15. Para ter uma ideia, vou redesenhar isso. Ainda vou sombrear 6 desses retângulos. Vou sombrear meio juntinho. Aqui, outra grade e vou tentar sombrear os retângulos o mais rápido possível temos um um retângulo eu vou até fazer essa coisa um pouco maior tá um retângulo dois retângulos dois retângulos três retângulos chegamos ao meio do caminho quatro retângulos cinco retângulos sombreados e agora, seis retângulos sombreados. Acabei de fazer aqui e ainda desenhei seis retângulos dos 15 retângulos sombreados. Ainda temos 6 sobre 15. Eles estão representando a mesma coisa. Mas como posso simplificar ainda mais? Numericamente, a gente pode ver. Que tanto 6 quanto 15 são divisíveis por 3. De fato, o maior fator comum deles é 3. O que acontece se dividir o numerador e o denominador por 3? Se fizer a mesma coisa com o numerador e o denominador, não estamos mudando o valor da fração. Vamos dividir o numerador por 3 e dividir o denominador por 3. Chegamos em quanto? Chegamos em 2 sobre 5. E como isso faria sentido no contexto desse diagrama aqui? Começamos com 6 sombreados. Se dividimos por 3, temos dois sombreados. Na verdade, você diz, olha, vou agrupar esses em secções de 3. Vamos dizer que isso é uma secção de 3. Isso é uma secção de 3. Aqui é uma secção de 3. E essa é mais uma secção de três. Então, você tem duas secções de três. Deixa eu pintar melhor aqui. Você tem duas secções de três. Quando tiver que combinar, perceba que isso cobre exatamente a mesma área que os seus seis pequenos. Então, quantas secções do mesmo tamanho vai ter nessa coisa inteira? Você tem. Cinco secções iguais, porque essa é uma secção de três aqui, e, portanto, essa é outra secção de três, e essa é outra de três. Como você pode perceber, está cobrindo a mesma área que o original. Está cobrindo 2 de cinco secções iguais 2 quintos. E 6 quinzeavos são frações equivalentes. Se quiser dizer que a fração disso está coberta em forma de fração irredutível, dá para falar que é 2 quintos.